essa dor que eu sinto por ela. Porque sei que a vida me enganou nos braços de alguém. Quem não sabe me pensa que um dia eu pulei a janela e andei apressado pensando que logo ele vem. Vamos lá! Essa vida não levo nada do jeito que a vida vem. É que o homem às vezes se sente mais realizado. Ao invés de falar parabéns, ele fala coitado. Essa vida não é por nada do jeito que a vida vem. Depois de fechar os olhos, não adianta ser.